primeira vez neste lugar. Estou realizando um sonho meu, que era de conhecer esse lugar aqui. Mas deu ruim, galera. Encheu de polícia aqui. Então, zoou o evento. Provavelmente vai ter que ir todo mundo embora, né? Então, galera, voltando aqui, a gente está em Daikoku Futô, né? Próxima toque aí, Yokohama. Esse estacionamento aqui é famoso, né? Por vir muito carro modificado aqui. Então, galera, aí, ó, estamos aqui no evento. Evento não, né? Isso aqui é um estacionamento onde encosta bastante carro e era para estar lotado de carro. Só que a polícia chegou antes. Aí, galera, quem disse que no Japão também não tem blitz? Minha primeira vez no local aqui, já fui premiado. E você fechou tudo, mandou passar de um em um devagarzinho. Diz que é adulterado, tá mandando encostar. Aí, ali na frente provavelmente vai ter uma vistoria. E eles vão ser notificados, né? Aqui no Japão eles não levam guinchado, mas notifica e não deve ser barato, não. Depois manda apresentar a original, né? Isso aqui era pra estar lotado de carro, mas a polícia chegou bem cedo.